A gente está participando de um festival que se chama Meninos Diamantes, que é um projeto muito interessante para os artistas, né, ter uma oportunidade de estar mostrando o nosso trabalho, nossas composições autorais. E eu passei no festival com uma música de minha autoria, que se chama Água, que a gente vai fazer hoje aqui para vocês. Se tiver tempo, a gente faz mais uma que eu fiz na entrevista, que se chama Incomoda. E o Rod vai acompanhar aqui no violão. Vai ser no violão desplugado, né? A gente está contratempo com o carro. Então, me apresentando, meu nome é Mila, eu sou cantora e compositora, escrevo poesias, sou professora de canto e sou mineira, mas estou aqui morando em São Paulo. Acabei de voltar agora de uma turnê no Nordeste, que foi muito legal também, tem entrevista na SBT de lá, teve Ponta Negra, fizemos um show lá que foi lindo. E esse meu projeto CD, esse CD se chama Flor da Pele, o CD que eu vou lançar. E é um projeto sobre as emoções, sobre os relacionamentos, sobre as dificuldades que a gente tem de se relacionar. E Água é uma das músicas que fala de cura, né? Da água que leva e lava todos os sentimentos ruins. Deixa eu afinar, a gente começa. E Incomodo também é uma música que faz parte desse CD, que já é uma música de empoderamento, né? Que a gente está num momento onde as pessoas que não têm voz estão colocando a sua voz e a gente está incomodando muito. Então, apesar dessa música ter feito em 2011, acho que essa coisa do artista parece que ele transita entre o futuro, o presente, e acabou conciliando com esse momento. E essa música está virando um hino onde eu toco, que é incomodar. Incomodar para a gente mudar. Da música popular brasileira é isso, é esse gosto de casa da gente que a gente resgata e hoje estamos trazendo aos palcos. Essa música se chama Água. Rosto exposto, nua inteira, o sol que toca o corpo e o pé na areia, a água que lava o meu ser, meu querer, minha ilusão no seu compasso. Leva,
despida nas profundezas da alma, transpirando a dor e a calma, assumindo as formas entre sombras e luz, me percebo e me aceito, me transformo e reconheço. Errei, é fato, falo e mereço. As verdades se maturam no piscar de olhos pensantes, amantes desenganados, permanecemos confiantes. No espaço entre carne e osso, desfecho de intuições quebradas. A vida após a ferida, há corpos, luares e a água. Um novo começo se brinda, despedida é também uma chegada. Enalteço a beleza expandida da ferida que já está curada. E aí, me incomoda.